Tá, pode ser. Quer ver lá? Bora. Só pra pegar essa frente. Aí, rapaziada, vou ter que passar um AD, né? Infelizmente, com a tristeza de todos aí que não gostam de AD, vou passar um AD, porque já vai ficar rápido. Vai pra ver ali. The hard question. If I only freeze my head, is it cheaper? It is cheaper. It's a broke people thing to only freeze your head. If we present what we are, which is messy, you leave room for everybody. I'm from Boston. I've been around the whitest of whites. What's the wine expert called? Sommeliers. Like, I'm that of crackers. Foi uma super série. Foi super série. Que eu acho que tá um pouco na sombra. Quem falou carro roça aí, velho? Foi eu que falei. E aí, Celo? A gente quebrou ele, viu, mano? Fiquei ligado aí. Peguei. Mano, fiz uma HD na casa aí. Cego. Passa nada. Não passa. Quem falou meio, assim, bro? Assim, não se mete. Vem, pego. Tem que passar. Pra quem não sabe, tirar o som aqui pra vocês entenderem o que eu tô falando. E não é brincadeira, galera, não é brincadeira, ó. Pra quem quiser comprar aquela talãozinha no preço, 30% do CSM, tá? Tá bom? 1000, tá? Daqui 5 dias ela libera. E pra quem garantir hoje, 1000 no Pix, pra quem garantir hoje. 3 dias libera a Falchion, float 0.006, 1100. Se você procurar, você não acha por esse preço, tá? Quem quiser, avisa logo. Vou postar meu Insta e vai sair. É louco, não pode nunca matar. Bora, galera. Pronto, chama 316, hein? Banguei meio. Não, parou, cuidado pra tomar ele perto. Tá, seguindo o dragão. Ah, meu Deus, velho. Água, pode passar, pode passar. Entrou. Liga, com ela. Dois liga. Vem pra palácio, mano. Mais um. Dois liga. Posso falar? Mais um. Jamba. Qual o último? Tava de AK. Mosco lover. Tô quebrando o jungle ainda. Ok. Você quatro tá na minha mira. Oh my god, ridículo. Levei outro. Que horrível. Ele tem duas. Relaxa, caralho. Tá tudo nosso, truta. Let's go! Vamos, galera. Beleza, bora. Você não pegou alvo? Ninguém pegou alvo? Deixa o saco, não. Ninguém é seu pai. Tá bichona aí. Caralho. Esse aqui entra vindo, mão, ó. É louco essa Jack de maçã que tá um sinistro. Vou ficar pela liga aqui, tá?
Puta, tipo, não tô a ver. Entrou bem. Passa a partinha já, comendo no mercado aqui de Mac. Stroke, Mac, vou lá. Tá, comeu. Vou te pegar, Dá pra salvar aí, guys, 4 armas. Tem uma dia aqui, pessoal. Só salvar ele, Frank. Vai, para. Três, bora. Você viu, Mike? Só que já foi. E salvar o quê, caralho? Let's go! Peixe! O que salvar o quê, porra? Vamos, caralho! Tomar no cu, vizinho transa mal demais aqui em cima. Esqueça! Chama... Esqueça! Esqueça, câmera King Side aqui em cima. Vamos! E aí, Punk! Que cama ruim desse cara, velho. Vamos, galera. Falando, velho. A cama desse vizinho aqui na King Side nem fudendo, velho. Tá comendo errado ainda, tá falando? Não apagaram a janela, cuidado meio errado. É o vizinho, é o pod torto, velho. Só pode ser o pod errado, velho. Acho que passou cadeira já, viu, Trocha? Não, não acaba não, acho que não cabe. Eu acabei de fazer. Dois cabe. Passou o CT? Tem fogo ainda, mas pode ser um CT já. CT é Corinthians, hein, Fran? Tomei o Lurker da Olga na B. Boa. Tem sniper de alguém? Não. Ô, Frachou. Oi. Resta quantos números dessa sua rifa aí? Restam 30 e pouco, 35, acho. Deixa eu fazer as contas aqui, ver se eu tô podendo fazer isso aí. 35 vezes... Nossa, não dá, né? Dá, mas não dá. Se eu perder é o preju, né? É, A rifa na geladeira, tadinho. Um kit de R$1.000, pelo e faca. R$1.000 cada número, mano. Acho que eu vou pegar uns números aí, se eu não ganhar, já sabe. Se não ganhar, devolve. Quer comprar esse aqui ou pra show? Oi? Quer comprar? Cortou. Você quer comprar? Nossa, aí vai um carro, hein? Um Celta rebaixado isso aí? Não, tá 7 só. Nossa, cara. Flash Days! Flash Days! Vamos, galera! Faz eco, né? O dia que o Overclock patrocinar FBZ, os caras ficam ricos. Nossa. Ele deve falar comigo, mas finalizaram, velho. Tão no erro. Tô vacilando. Eu vou pular pro rato. Oi, mano, tudo bom?
Tudo bom, mano? Tudo bom. Parece de boa. Okay, am I crazy or do we have the best job in the world? It's okay if both. It's probably it is. It's both. Let's go. Sorry. E da onde? Sobrou o quê? Acho que é L. É L, se eu não me engano. Acho que é pra fazer 3 mesmo. Pra B. Tô colando lá dentro. Pra mim, toma. Não caiu, vai. Vai bater. Nice. Mais um. C4 caiu? Nossa. Os caras tomam só tag ali, viu, caindo. Gostosinho, mano. Caraca, coitado do cara que caiu. O cara que caiu foi acabado. Os dois que caíram ali foi acabado. Vou ficar caverna, né? Areia. Mano, não entrega, mano. Vou jogar safezão esses caras aí, tem cara de neve. Joga comigo o cara aí, dá, mano. Esse co... O azul de lá. O azul de lá é só frag, né? Só frag. Tem rato. Tem rato. Marca rato, mano. Torneira. Tá. Torneira preta, torneira. Tá. Tem um pra B aqui, colado. Ai não. Vocês estão me troll. Rato. Meio. Liga. Mais um rato. Voltou o rato aqui. Voltou o rato. Ele não subiu? Não. Pegou a arma, tá, mano? Tem aqui no rato, olhando a escada. Não vi ninguém. Subiu. Mano, vai querer pegar, acho que vai ser no meio aqui, vai. Quer ser triste, Léo? Vamos andar mesmo. Que loucura é essa? Porra, é a rata. Ô, presta atenção, pô. Eu tô mirando o rato pra você, cara. E o cara tá comendo skin e me matando, pô, você é no meio. Ué, mas o cara tava matando. Pô, a torneira, velho. Ué, não, diz lá. E o outro apareceu esquina, velho. Aí eu morri pro esquina mirando o rato, você não morreu. Vai pôr ela aí, pô. Dá PL, dá. Ai. Dá pera. Tem meio. Vou comer aqui. Fire in the hole. Entrou já, mano, que isso? Boa, um mais. Peguei, mano. É, pode ser palácio, mano, cuidado. Passou L no time, velho. Ai. Moscou. Moscou, minha dama. Dei um giga. Subindo liga. Entregaram. Ué. Que essa crie, como não, perro? Vamos ver que sale, boludo. No, pero así, boludo. Sin mano. Bien, boludo. Acá nomás. Jugando un poquito en mi cumple. ¿Qué hace, Kiko? Kixo, ¿cómo andamos, perro? Bienvenido. ¿Cómo andamos, men? Gracias, Chris, boludo. Gracias, loco. Tantos tiempos, men, boludo. Hombre, ¿cuándo le metemos un poco de CS, boludo, acá con los muchachos? Ya,
Nossa, bem de vida, né? Eu também não dá isso na minha caverna, boludo. Foi mal. Graças a Tisla, boludo. Como andamos? Tanto mal hoje. Sí, boludo. Un poco enfermito también, pero... Se pasa, boludo. Se pasa. A ver, vamos a hacer con la... Vou ter que ser dois, eu. O cara de caverna entra no shift, mano. É, palácio, palácio. Tu tem que palácio A. Pegando rio, fã. Passou L. Passou L, velho. Entrou caverna, mano. Caverna, caverna. Boa, boa, boa. Cosa de futebol, veo, Chris. Ese es, boludo. Ya nomás, chileando nomás, livianito. ¿Qué haces, Gabo? ¿Cómo andamos, perro? Dale, Chris, loco. Dale, Chris, loco. Te espero más tarde, boludo. Y voy a seguir todavía. Gracias, loco, por estar ahí. ¿Cómo andamos, Gabo? What the fuck? Dale, papá. Un abrazo también para vos, loco. Gracias por estar ahí, perro. Tem 3 M4 aí, velho. Mano, vou falar pra vocês. O cara de caverna e palácio tá entrando no shift. Ele não tá com granada nada, só entra no shift, mano. Joga do Bolt pulando, mano. Beleza, beleza. Pois tem que ajudar o Liga. Cara, matou na smoke, velho. Menos 90, não, não. Acho que tá com ele ali. Outra liga? Passando L, mano. Não, sai do meio, sai do meio, sai do meio, sai do meio, sai do meio. Decoy. Troca o meio aí, mano, na moral, véi. Joga ele lá, ô. Ah, faltou bater a liga. Acabó el asado, sí, terminó, boludo, recién nomás. Palacio. Caverna entró. Nada rápido. Que hace, tío? ¿Cómo andaba? Dois cavernas, um jungle. Palácio e caverna. Palácio e caverna. Palácio, palácio. Boa, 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 palácio, palácio. Tira a cara, tira a cara, tira a cara, tira a cara. Caiu, caiu bomba aqui. Tira a cara, tira a cara. Que hace, Mogue? ¿Cómo andaba, perro? Gracias, loco. ¿Qué anda haciendo, perro? Mirando la otra, este está escondido. Bombi, bombi. Boba.
Eu vou pro L, vai dominar a janela aí pra você. Fechou. Let's make some holes with some bad guys. Você olha a liga, mano? Sim, sim. Tem mole? Boa. Desmocou meio. Desmocou meio pra subir, liga pra passar. Pode passar meio, eu acho. Passou L, passou L, passou L. Passou L, passou L, vai. Tá desmocado. Não morre, não morre, não morre, não morre. Cadeira, tem cadeira. Tá desmocado aqui. Ninguém em caverna, mano. Peguei o cara que entrou em caverna. Os caras pararam. Tô mirado pra lá. Pode subir, liga? Pode. Pode, pode. Não, pode não, pode não. Agora ainda não. Passou pro Moscou, cara. Pode. Ah, véi. Descer pra B. Tô indo, tô indo. Não podia morrer não, né? Tá Moscou, né? Caiu bem. Ah, velho, impossível. Um dedo bomb já e um L. Deslocado, velho. Bomb, bomb. Mano, o L joga do Moscou, mano. Agora não aconteceu isso que aconteceu, cara. Você perdeu o meio, falou passando o L. Eu fiquei atrás do L ali, velho. Os caras entram na smoke e passou o Moscou, fazer o quê? Vai me sair rushando no meio da smoke dos caras? Cara, tenta passar o Moscou. Tem igual aí, manito. Joga na janela mesmo, vai lá, passa o L. Joga na liga, velho. Joga na liga, joga sem chave, velho. Não vou poder ajudar. Melhor... Caverna, cuidado. Caverna. Caverna. Caverna, quem sabe. Vira ali, vira ali. Cadê o L? Caverna. Parece não é smoke, mano. Tô TV já, velho. Um skin. Tem um carro. C4 é minha TV. O cara tá no mercado, velho. Puta que... O cara tá no mercado. CB, vai CB. Tá no mercado? Ó, oh, L, um L parece. C4 tava TV. Tranquilo, tranquilo. Deixa A, mano. Onde tem que ir, mano? Desmoke molotov. Passou, mano. Passou, velho. Caralho, por que... Ah, vai se fuder, velho. Boa, mercado, boa, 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 moleque. Na porta do mercado. Já. Cara, como esse maluco tá voando no mercado já, hein? Se você tava avançado no tapete. Deve ter foi rato e voltou, mano. Vai sapo, tomei. Valeu. Joga pra cá, bag. Dei drop, manito? Eu dropei, dropei. Quebra, quebra. Cuidado o rush agora, mano. Ó, oh, vai, vai, pode passar ele aí. Tem bem, Zeca, dando bem. Zeca, Zeca. Muito cego, muito cego. Não. Entrou já? Ah, muito cego, vai. Um pro L, um pro L. Um forest lá. Porta do mercado. Plantou pro L, plantou pro L. Vai, banou. Como azul, não precisava ter dado caralho não, mano. Você tava mexendo todos os sound ali, velho. Mano, eu tava pulando. 15, ele errou o Z1. Nossa, não, você tem tava que subindo pular, van, porque eu tava subindo van, você tava subindo van, velho. Tá pulando só, pô. Pulou a caverna, mano. Meio.
Caverna. Passa sai do meio, por favor, cara. Você não sabe jogar no meio, velho. Passa aí. Dois A. Dois A. Um não ainda liga. Até bonito. Tiro, toma HS. HS palhaço, mano. Palácio tem? Menos 90, menos 90, menos 90, menos 90. Morreu, morreu, morreu. Pega menos 90. Toma HS, toma HS. Espera aí, tem jump, tá jump. Menos, mano, menos 50, 80, por aí, velho. Tô chegando o TR. Vamos, vamos, vamos ganhar aí. Deixa eu jogar aqui, meu nome. Aqui. Beleza. Tem meio, mano. Tem pra ver. Mais rato, tem mais rato. Rato. Tira a cara do rato, tira a cara do rato. Olha, mano, dois ratos, velho. Dois ratos, olha isso, velho. Rato, mais um. Fala se na vez. Fala se na vez com a C4. Liga ele, ali, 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 último. Moscou. C4 é seu. Noventa e dois, mano. Let's go earn our pay. Throwing fire. Smoke. Scout, cara. Laying down smoke. Grenade out. Meio. Dois, dois na porta. Mais. Palácio. Tô gaceta tipo, lá. Rato
Vou levantar a cara da caverna, mano. E meio. Rato fuclido, velho. Mais caverna. Me clear, é pra... Minha tetra. Dois tetras, um miado. Tá, é claro, pra base. Só voltou. Pararam, caverna. C4. Miado. Com Olímpia da rua na Reidão, mano. Se ele subir, ele vai te matar ali, velho. É. Caramba, mas vocês escolhem umas posições pra jogar um X1 que é impressionante. É, pra tu ver. Se fosse tudo do outro lado, ia morrer também, se não ia mirar aqui. Vou cair rápido aqui. Vou matar no cu essa janela. Tem pra ver passando L. Passando L não. L é meu. Vai ser B, mano. Gira B, velho. Tô. Vai se fuder, seu sou horroroso. Fora. Grenade out! Na porta do mercado, um. Um L foi. Ah, mano. Meu Deus, olha. Tá ajudando uma merda, olha. É o rato. Tá, rato está marcado. Tá esmocado. Rato clear. É ele avançando. É ele recua. Cuidado na smoke aí, mano. Sim. É ele. Ah, ele já é o cara que caiu daí, mano. Mais um morto, tá morto. Um liga. Tô voltando. Mano, o Tabet tá morto. Vou ganhar esse liga. Correu pra cabeça, correu pra caverna. L. Ó, tem dois B então. L. Tô indo. Calma. Tem um avançado, menos 90, tem um avançado palácio e caverna. Tá avançado palácio, eu tô ali escondido nível, cuidado. Eu tenho nível? Levou da clear, calma. Nada, palácio. Palácio tá, vou plantar. Clica, mano. Flash CT. Banguei. Legal. Tô com HS. Tem um 90 ainda. Ó, oh, corta, aí, areia. Um X1. Acho que é o miado.
Linda, mano, boa. 75 dele na Bela. O maluco errou a zero de mim, velho. Fui focar janelão. Vou pegar a granita? Não, não, não. Vem perto aqui. Boa, boa. Cuidado no bombe. Mais cima. Cabecinha, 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 cabecinha. Entrou aí, agora. Tô dando 3x1. Botar a costa. Tem AK aí, tem AK palácio, mano. Pegaram AK? Palácio? Boa. Entrou pra minha cá? Então é, eco, mano. Vocês querem passar ele não? Desboca top mid de anel. Desboca a passagem aí, ó. Desboca essa. Desboca top mid aí, agora. Top mid, tá? Então. Ah, você fez o eco, mano. Spa errou, spa foi de anel errado aí. Errou janela, para devagar. Ei, Deus, tá vagando eles, mano. Jungle. Vamos ele, bora ele, bora ele. Fácil ele. Mercado, pode ter saído de porta. Dois. Ah, velho, bota, bota. Vocês são burros demais. Ponta, ponta, ponta. Acho que pegou ela, cara. Cuidado, Moscou, mano. Bora, bora, bora. Vai, vai, vai. Fica um, fica um. Ele, ele. Deixa eu matar, desgraça. Não mata ninguém. Cuidado, olha o chão, acho, mano. O chão embaixo, mano. Pra que você tá marcando o mesmo lugar que eu, mano? Rota, não adianta marcar o mesmo lugar que eu. Vai pro outro lado. Ou jogar comigo ou vai pro outro lado. Domínio meio, entra a liga, depois entramos o Smoke Amo A. Um L. Os Smoke Jungle. Tá mirando a cabecinha ou roxo? Não, né? Vou mirar janela com... é tudo clear, velho. Abri meio. Ninguém. Me avisa o Smoke, mano. Mano, Smoke, velho. Tá Moscou, eu acho. Spy Moscou. Vou tirar a molotov na Moscou aí. Subiu da areia. Peguei. Ele é ali também, ele também. Plantei pra CT, mano. Não jogou. Oh, vou fazer o bang no meio, vou abrir o bang meio.
Coloquei meio, passagem. Um cabecinho embaixo, peixe cantigo, velho. Botou uma galiga? Ó, oh, um A, Nilba, Nilba meado, Nilba meado. O armado desse tá no A, velho. Tá tudo meado no A, mano. Pra rolar a paiva B aí, velho. Bora ver, bora ver. Grenade. Deploying smoke. Bora ver, bora ver. O Alp banga pra vocês. Deixa a flash aqui. Que óbvio. Deixa a flash aqui. Bangalas intercalar, quando pedir. Vai instruído aí, ô vermelho. Quando quiser, pede a flash. Pula no vão, pula no vão. Ele viu, ele viu, ele viu. Ele, ele. Ele, Forest. Sombra, sombra. Nossa, mano. Ele tem de help, tá jogando de help eles. Vê se a carrega liga, mano. Deu cara, deu cara, deu cara, ele abriu. Pode ter um defote. Fecha longa, fecha longa, fecha. Ah, fecha longa, fecha longa pra mim. Boa. Cabecinha. Ah, em cabecinha abriu de help. Vai, mano, abre essa porra, cara. É sério, mano. Meu Deus, vai. Caralho, Guzeira, você tá parado no meio, os caras morrendo cabecinha de lado pra você, cara. Calma, calma. Que puta do tipo, Lu. Nossa. Tem que jogar junto aí, mas não vai dar, mano. Eu tenho lá no radar desse Nilba. Acho que esse cara cai no fake, né? Liga. Ele avançado. Bateu ele. Ele tá pulando, ele tá miado, ele tá miado. Liga pra flash, liga, Zu. Banguei. Banguei. Jungle. Peguei. Um jungle. Ele. Que lado é L? Boa, vai rodar a mercado. Vou gravar a mercado pra vocês, mano. Olha a porta. Pra vocês. Olha a porta só. Mercado. Tá abrindo. Preciso mirar a costa. Pulou L. Mano. Vou mirar a costa. Pulou L. Só tu tem vida, velho. Ele pra esquerda. Costa, costa, sabia que tinha costa, mano. Olha ele aí, velho. Oh. Mano, não joga. Nossa, vai dormir em algum canto, velho. Vou não passar na marcada só pra vocês virarem ele. Check, knife, check, untested IED, check, let's hit it.
Dois H liga, confia, dois. Nossa, mano. Tô rushou, rushou, rushou. Rushou baixo. Tá baixo, mano. Abre, mano, abre. Vou fazer uma paiva B aí. Faz um smoke top mid, umas duas flash no meio só e cola todo mundo lá na B. Mano, eu vou bangar fazer duas smoke americanas. Tem que bangar 10, velho. Tem que ficar bangando em sequência. Porque eles são. Vai colando, deixa. Eu vou fazer as primeiras flash, tem que fazer intercalada. Não, pode ir colando, senão não pode ir colando. Deixa a flash, deixa. Meu Deus do céu. Eles não vai vir, mano. Eles não estão rolando, velho. Meu Deus. Paga, mano. Não vem ninguém. Você não foi na frente. Parabéns, Azul. Azul consegue ser o cara mais idiota que eu já vi, velho. Era W. Eu acho que tá costa, mano. A última vez ele veio costa. Sim, o level 19. Ah, parabéns. É, eu quero saber quem a gente colocou nesse 20 aí. Onde? Areia. É, parabéns. Nossa. Oh. Esse do fogo, mano. Fogo morto. Nete manito. Doble mola, mano. Eu te bangar, Gu. C4, mano, C4, mano. Pegou, tiro atrás da madeira. Oh, meu Deus, a cabeça. Tem flash dentro da liga, Gu? Tem. Morri, vara. GG. Opa, ¿qué se tire, boludo? ¿Cómo andamos? ¿Cómo andamos, perro? Gracias, loco, por el follow. Bienvenido, perro. ¿Qué pasa, boludo? Ha ha ha.
Então persiste, a mente é fértil, pra sonhar não tem limite. E quem diria nós, saberás naquele pique. E de primeira vista, uns balão que não existe. Talvez foi uma miragem, ou então cena de filme. Fechei com a Johnny Walker, viver bem é o seguinte. De taça em taça, com os parça é vários brindes. Nem sempre foi assim, mas hoje com intensidade. Não deixou pra amanhã, porque amanhã pode ser tarde. E nessa cidade, dizem que nós é outra fita. Se mencionado que a mente delas complica. Os menores sonhador, hoje esbanjam suas conquistas. Tipo efeito nuclear, já causou até destroço. Pra elas triste, tipo um fim, quase um divórcio. Uns até perguntam por que tanto desperdício. Eu tô no satisfeito, é o que dá, se te dá nisso. E uma caixa de surpresa de um mundo factício. Mal lua, nós foi de praia, mas não bate uma qualquer. É em Santa Catarina, paraíso de mulher. E o AP tá valendo a minha joia. E o cavalinho nelas causa paranoia. O terror do asfalto. A cavalo de Troia, não mais levando a sério, pois hoje não é mais questão. Dinheiro já foi mistério, pois não nasce com cifrão. Fui a lutar com desejo do mistério desvendar. Hoje a forma é exclusiva e a rotina é classe A. Simplesmente os 4 é minha capital, veio parar. Simplesmente os 4 é minha capital, veio parar. Simplesmente os 4 é minha capital, veio parar. Sí, Manu, boludo, ¿cómo andamos, Manu? Sí, boludo, acá estamos. ¿Cómo andamos, perro? Ya estamos trocando, boludo, estamos trocando. ¿Cómo andamos, perro? ¿Qué hace tigre, boludo? ¿Cómo andamos? ¿Drapo o lo vamos a jugar? Te doy segundos más por recién. Ya estamos jugando contra Ariel y el Didi, eso. Yo también te extraño, boludo. ¿Drapo, boludo? Extraño carrearte. Vamos a formar un equipito, boludo. Vamos a formar una lobby ahora para chilear nomás. Halo. Trapa, boludo. ¿Dónde podemos encontrarnos todos? ¿Qué Discord? O cuando tenga. Cuando tenga. Yo que tengo permiso, man. Ya estoy jugando. Boludo, que no tenés permiso, boludo. Era T-Rex, es lo que no tiene permiso para jugar, boludo. Yo le digo para jugar ahora y no puede. Es lo que no tiene. Buenas noches. Buenas noches, man. ¿Todo bien? Buenas noches. Dale, perro, ya está ya. Não, com todo respeito, eu tô voltando a jogar 2 semanas.
Não me julguem se eu dar de prata aqui. Tudo bom, mano, de boa. Eu parei de jogar 2 anos, mano, tô botando. Ah, cê é louco, mano! Nosotros los mortales. Yo también, boludo, pero como es mi cumpleaños, dije ya piro, lo voy a jugar hasta mañana, man. Banana, ok. Aqui comigo. Boa, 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 vai, vai, vai. Vou mangar cima de vocês, vai, vai, vai. É, CT. Peguei, peguei. Lo que le puse ali el DD, man. É, 3D, 3D, último. Faquita, faquita. Ó. Oh. Dale, perro, gracias, loco, por pasarte, Manu. No, anda, perro. Vou MF aí, mano, MF meio, cuidado do tapete. Eu vou ir banana aqui, forte. Não comprou nada e outra vez, boludo. Faz ganha, faz ganha, faz ganha. Ih, rapaz, morreu o Rush meio aqui, me segue. Meio. Deitado meio, tô com 10, tô com 10. Tô com bola aqui, meio. Tô meio, meio esquerda, meio esquerda. Pega aqui, Rush. Dá cá, dá cá, dá cá. Ai, tomei. Bora, bora, mais um arco. Onde tem mais? Eu acho que também tem mais. Tá escondido. Deixa eu abrir, deixa eu abrir. Abre, abre, biblioteca, biblioteca, biblioteca. Boa, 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 boa. Ai, tá agachado, tá agachado. Abriu agachado. Ah, um. Os dois aí, os dois aí. Nossa, ó, deu sorte. É, que você não precisava abrir, né? Você viu que ele te viu? Cara, mas aí que tá, eu achei que ele não ia ficar cravado. Ele viu que ele te viu e ele queria muito abrir. Valeu. Thank you, manito. Thank you, thank you, thank you. Jogou o Pino, mano. Thank you, mano. Tô voltando, mano. Ninguém despertou, mano. Ah, ninguém toca no meio, mano, cuidado, esse tá aqui, mano, ninguém toca no meio. Que isso? Ué, achei que essa bang era nossa, dos caras. Vamos lá pra cima, vou entrar? Tava caixão, tava caixão. Tem uma flash bomb se quiser. Deu back, volta. Você é louco, mano, meu molotov. Mais boca nip e vamos chuta. Boa, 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 boa. Entra, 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 entra. Cuidado, palhaço, mano. Cuidado do cemitério, cuidado do cemitério. Ah, foda-se, plantei. Arco, onde? Arco, arco. Nossa, que moleque é meu. Meio, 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 chuchu. Campa, campa, campa. Tá chuchu, campa. Invasou já, será? Acho que foi. Acho que foi, mano. Ponte, cuidado, ponte. Ai, que imbecil, velho.
Cadê? Tá puxante ali. Ok, and here we bloody go. Alpi, mano, Alpi avançado, tapete sozinho, tá avançando, Alpi tá avançando. Alpi avançando e chill pela direita aí, chefe. Quem é? MF Spa. Ainda tá cravado aí. Mentira, que longe. É o Zayu, né? Avançado. É o Zayu, mano. Ele continua avançando, ele tá na porta, atrás da porta. Tá atrás da porta que abre. Aí, que meu galo. Que isso desse cara, mano? Miado, com tapete, mano. Campo. Tem mais aí. 6 hit, 24 años. Full. Ai, mano, tem um meio burro de Alp, né? Burro Xabê. Então pelo menos habla, mano. Dois Alp, guys. Mano, esse tapete deve jogar avançado de novo, velho. Alguém vai lá, Burro Xatapete, que eu vou pegar. 3 de ele. Dá no meio Alp aí, no Xuxa. Puxaram banana, mano. Boa. Upa! Puxaram banana, é isso? Ah, mentira, velho. Zayu, cara. Puxaram banana, mano. Cuidado. Puxou banana. E caiu a areia. Meio já, tá? Tá aí, mirando embaixo, velho. O Zayu tá perdido, né, irmão? Porra. Mano, o Zayu é muito forte, velho. Não, pera aí, tem um op. Tinha dois op. Tem dois op, né? Sim. Ah, mano, não é possível que eu tô vendo. Mano, assim, ele joga cravado no tapete lá, velho. Entrar tradeando e foda-se. Ele errou ainda primeiro, só que ele maluco tomou comigo, pulei pro Xuxa e ele matou. Mas é. Ah, tem lá, que banana. Vou bater meio. Vamos bater meio, vou bangar ali, ó. Vai na boca, vai na. Eita. Vai, campa. Eu vou bangar aí, velho. Vai. Mais uma. Direita. Ah, mas isso mano. Boa, pegou. Alp, Xuxa. Nip. Alp. Pulou, Xuxa agora. Boa. Tranquilo. Tá dos dois, velho. Nip e Alp. Alp bugou. Tu viu o cara, filho? Não vi, pior que não vi. Pô, o Manito agora trollou, velho. Já tinha entrado, voltou, era só ficar cravado. Leva o setup pra baixo. Meu Deus, velho. Mano de ruim, dois off já, velho. Eu não vou conseguir jogar nem fudendo, velho. Ameado o carro, tchau. Ameado o carro, cuidado aí, Fallen. Bangou campa. O cara não tá jogando cimento de op não, velho. Sem mira, o cara me deu, velho. Não sei, precisa trolear. Caramba, o que é isso, tio? Vamos calmar um pouquinho, vou parar essa mira. Ah, mano, eu ia matar os caras na B, mas o cara não veio.
Mano, o Renan vai fazer B mesmo. Eu não consigo nem jogar, velho. Eu tô... Quando eu vou correr, os caras já me matam, velho. Só tem AWP lá, velho. Já tem MF de novo, velho. Nice, pegou. Ah, mais um B. Tomou um tiro, mais 50. O AWP tá cravado aqui. Tem AWP meio também. Mano, vai B todo mundo aí, velho. Cola B no show aqui, rapaziada. Cola B, não. Vai jogar na smoke da B. Vem no show. Mano, se vocês cruzarem esse smoke aí da B, vai dar muito bom. Vocês não tá ligado. Tá smokado, né? Show. Ah, eu tô tipo como com o molo. Que CS, BT? É ali, molo, CC. Ele tá caindo de AWP. Vai, lá em cima, tá em cima. Tomou o Dovar. Peraí. Foi bom, bicho. Valeu. Aqui porque eles são muito lixo. Ah, eu vou fazer a boa no meio ali agora. Eu vou ganhar aquele meio. Mano, nós já sabemos como os caras jogam, é só ir na calma. O cara faz a mesma coisa sempre. Tapete de AWP igual um imbecil. T4, mano. Mas vamos pro meio. Ah, vamos meio, mano. Olha o PB, velho. Top Xuxa. Meu Deus. Tá Xuxa não, é abrir o scope Xuxa e recuar aí. É 3A e 1B, tá? Vocês sabem, né? Pior que vai comer também. Vamos fazer o seguinte, velho. Smoca o muro da B ali, banga. Mas vai colando MF lá, não abre no AWP, velho. E vai cansar e vai smocar. Na hora que smocar, a gente cola na smoke e banga pra cair. Dá mais smoke a banana aí. Dá mais smoke aí. Dropei aí, mano. Vai colando o tapete lá. O último no pueden entrar de la P, pero yo que hice tapete, boludo. Campo. Ah, o cara avanzó. Ese cara avanza todo. Lo mata. Coño, deseo. Não há B não, não há banana não, tá cravado aqui. Mais um meio. Avançando, dois B avançando. Ai, cara. Mas tá levando uma pica mesmo. Tá, Will, eles não rompem o culo, então, né? Ah, os caras só rusham, ainda tá morrendo pro MF, né? Faz a mole MF aí, vou fazer HF. E nem uma PP, boludo. Tem que rushar ele numa GoV, boludo. Mano, fica anti-flash, velho. Tá. Eu ia tirar esse agora aí, mano. Up meio. Ah, é vassado meio. Ai, mano. Avançou 2B aí. Ah,
Para a mira full aí, vai tão armado, né? Boa. Para a mira full, mano. Cai um rato, joga da ponte. Já sei o que eu vou fazer, vou rato ao contrário, velho. Faz isso, Bessa, vai rato ao contrário, velho. E abre meio, mata o cara. Mola a janela lá. Eu vou banana aqui. Tá bom. Mola a banana. Esse boy, sir. Nada meio. Ele já tá falso, eu acho. Colado no muro, vai pedir pra... Boa! Colado no muro, smoke boa! Smokei CT, paguei fire. Paguei, paguei! É, o Deus, mano. Tem outro. Tá miado, mano, cara. Os caras é muito grande, o cara furou o Xbox sem nada, velho. Quer ser ali, manda a mão. Tô olhando, velho. Se ele não me mata primeiro, eu amassava ele. Ele suportando, Lu. Foi? Ele suportando, tinha NFL, ele atentou. Tipo, toma, mano, meu equipo é todo lá, mano. Não plantava por nada. Eu dou um passinho pro lado, o cara pode me varar. Mano, calma aí, velho. Eles estão rushando só, velho. Abri la peula. Boa. Calma que eu vou entrar. Matei o AWP, boa. O cara tá olhando smoke de Alp, velho. O cara tá olhando smoke de Alp no tapete, cara. Que esse cara tem, velho? Miado. Ele tá miado. Tá não. Que isso, cara. Para de dar cara, guys. Pelo amor de Deus. Tá onde? CT, tava no CT full life. Agora tá miado. Não tava full life. Ninguém tá no caixão. Ninguém tá no caixão. Pô, era porra. Pode ser outro banana, viu? Pode ser outro banana, viu? Agora é op, é op. Esse aí era o da CT, velho. Não, já morreu o CT. Morreu, nada, banana. Arealt que matou você. Arealt. Sim, então, ele foi banana. Ele tava CT e voltou banana, esse filho da puta do caralho. É, mano. Dropa um AK aí. Aí tem Alp aí na banana. Tem Alp na banana. Alp atrás, Alp atrás. Tinha Alp aí, cara. Boa. Boa. Dropa AK aí. Peraí, Thiago, eu tô tirando 26 do Ariel. Pega a caixa de pra mim. Pega outra também, dá pra ir, amarelo. Deixa eu ir banana, trava não, deixa eu ir banana. Dá no meio aí, mano. Vai, é que alguém. Ele vai abrir de AWP, mano. Bom, mano, que me pega, boludo. É 3, 2. Mais um, tem algo bangou. Tá no bomb. Eita, pera, tá smokando aqui, velho. Tu monta o BTT, Tem um kit aqui, calma. Dios mio, boludo, se toquean todo, tipo. Ah, velho, para, velho. Cego, velho. Como isso, velho? Aí não vai dar não, volta, aqui não vai dar aí, aí não vai dar não. Ai, lindo, velho. Ele é brincadeira, como ele tem sorte, esse filho de uma puta, velho. É foda, mano, os caras estão jogando 40 AWP, velho. Cara, o maluco ainda me varou ali no meio quando te matou, velho.
Deixa eu ver como tá com sorte. Faz a gaia lá na... faz a gaia, Gu. Eu vou fazer... pera aí, vou fazer a mole. Cuidado, cuidado, tapete. Tapete, velho. Tapete de anela aí, bateu. Boa. Não, azul, cuidado. Merda, banana. Mano, tem bang pra abrir. Você tem, você tem. Tem. Segura, segura. Vai. Ele tá sem delay ali. Só você, 1x3. Tá vivo, sem delay. É que é, viu? Alguém passa pulando lá, pegar entre do MF, velho. Mano, vai ser de certeza, velho. Só pode, só vem, velho. Meio mirage? Os caras só ruxa, filho. Vai ser B, fica bom meio. Meio? Para. C4B. C4B. Valorizo. Tá vendo? Três. Eles vão voltar, tá? Só pra avisar que eles vão voltar. Tem meio. Vai, gira lá. Pode ir dois, joga dois e dois. Dei um banana. Boa, mais uma batalha, boa. Bombe. Boa. Ah, tá esse corno aí, né? É armado, tá? Pode preparar o rabo aí. Mano, bate bem 3 nessa. Aí, bolotov. 3 também, mano? Só faz HE e volta. Beleza. Você mola, Gu. Opa, faz HE também. Vamos lá, curta HE. Então tá. Meu, nossa, tô correndo meio já. Tô certo. Entrou meio? Boa. Mais entrou. Tá. Campa. Três Xuxa. Dois Xuxa. Passou. Tô com de vida. Tapete, deixa eu pular da Xuxa. Caralho, manito, que spray do caralho, velho, cê tá louco. Gostou, manito? Travou o dedão e rezou, manito. Ó, vem bem de novo, bate mesmo três de novo, faz HE e gira. Travou o dedo e rezou. Trava o meio. Dropa, chance. O meio vai safe, velho, o meio se joga safe, velho. Bola curta, faz HE. Só tem HE. Acho que é B. B, no chão. Tá vindo. Pararam na smoke, Fica que pararam. Vou entrar na porra do B. Voltaram do meio, voltaram do A, do B. Vou smoke aí, vou voltar. Já tô, fica aí vocês dois. Tem B. Esconde. Mais dois. Smoke. Vaga a piscina, quer? Não. Não, tá esbocado. Boa. Vou bangar. Boa. Mano, mais uma só fazendo HEB e giro rápido. Tava meio, hein, guys. Começar de MP9, hein. Como é lá.
Molotov a rato ali, Bessa. Tá bom. Vou fazer HE ali, o do rato tá morto. Tem meio. Ao PCT, TR. Dominaram banana aqui. Tô olhando, tô olhando, tô olhando. Tô com o seu marido. Bird. Olha o cara, velho. Olha o cara, velho. Olha o cara, Zul. Tem um B aqui ainda. Tem B, tem B. Tô escutando B. Mano, volta pro bom mesmo. Vantagem. Tô na rua. Vou ficar arco, mano. Dá um pé, dá um pé. Não, ah, pode ser. Tem smoke ainda. Entrou meio. Smoke gira, smoke gira. Laying down smoke. Boa. Voltando boa. Pra B. Ah, os dois meios parados. Vai pra B. Tem um diabo, velho. Não morre meio. Fica dois. Tô aqui do escudo fechado. Tem um op. Quando atirar, você abre, porra. Beleza. Só quando atirar. Tá coisa do campo, verde. 20 segundos. Se desbocar você, você banga essa aqui dentro. Tá. Vou ficar nip, mano. Demorou, tá guardado. Eu miei outro e outro tá de alp. É, outro tá miado. Valeu. Morre não. Throwing flashbang. Eu preciso de uma arma. Linda. Salvaram o alp, hein? Cuidado. Continuar essa batida, o meio segura aí o segundo antes. Como que os caras estão meio? Se os caras tiverem muito agressivo, É só flash, granada e ameaças. Ah, cuidado aí, os caras puxam MF agora. Não, tá com a mão, eu tô vindo a ver agora, ok? Vou bangar, vou bangar B aí pra vocês. Volta. Bangaram neles, FB, mano, cuidado. Eu tô voltando no meio já, Fica aí, amarelo. Ok. Pode subir? Vem, Gu. Me dá essas bombas. Muitos tapete. Muitos tapete, velho. Vai entrar tapete. Ó, entrou meio aí, ó. Funip. Tem mais vindo aí, horas. Tapete, vai abrir. Tapete, Xuxa. Tomou cheat, eu não vou ganhar. É ali. Boa, forte linda. Forte demais, é isso, hein, vamos. Boa, linda. Quem quer help? Eu preciso de um drop, qualquer coisa aí. Quem quer help? Ninguém? Eu quero. Dropa. Eu vou dropar, dropa enquanto pro cara aí. Ah, eu preciso de uma coach aí. Eu dropo. Let's move out. Eu vou meio com vocês agora, cuidado bem. Faz HE, valeu. Beleza. Beleza. Apagaram. Rush B. Fica meio. Tá aqui perto, no parou, carro. Parou. Tá no carro. Vai pro bomb lá, o Xande. Você tem mono, manito? Não, mano, eu tirei. Stay smoke. Tem meio, tá indo B. Eu tenho um flash, eu vou rushar um speed. Eu tenho um bang pra vocês também, tripla. Tá aqui um. Miado. Banguei. Dois. Mais um, dois. Três lá. Fecha o manito pra dois. Miado, mais. Boa. Ué, segura. Vai no chão, Xande. Xande tá costa. Bom, mano, eu acho. Banguei piscina. Boa! Nice, linda, mano! Boa! É armado de novo, guys, até o final, acho.
Dropa aí, baby. Eu? Sim, velho. Jogar dois lá, o PA é foda, né? Taca a HE, Manito. Eu tô de engenheiro, cara. Não, era o Manito, o Bad lá. Ah, Manito, perdão. Fica a bicicleta aí, Bessa. Meio, entrou meio. Mangou B. Olha o tapete. Ele tá perto. B entrou. Bagou meio. Entrou meio. Xuxa aqui, passou B. Não. Parou. Olha o tapete. Tem cara. Nip é meu. Nip. Boa, linda, boa, guys. Que é isso? Sim, boludo, como andamos, logo? Gracias por el follow, logo, bienvenido. Deixa eu ir bem assim. Não, perro. Cola 3B nessa com bomba, pô. Vai lá, M4, então. Boa. Dá-se assim, boludo, por el follow. Trago o meio. Vai azul. Eu vou bangar pra vocês. Deixa uma bang aí. Manguei. Vocês nem bateram. Tô voltando já. Tô voltando, Bird. Vai pro Xuxa. Mais um, não deu pra voltar. Mas tem mais um, deixa um pouco miado. Entrando um. Entrando. Na boca. Tô mirando, velho, relaxa. Faz um pro A. Tá na boca. Não dá cara, mano. Passou, mano. Tô que bangou. Ai, que gostoso. Mano, eu só jogo de alto, velho. Só o nome já diz, né? Depois, sim, boludo. Sim, tamo voando, boludo, em contra. Agora tamo remontando, boludo. Onde eu drop, hein? Porque eu tô cagando dinheiro. Vamos lá, faz HE e volta, hein? Parece que esse T sim se entende, né, do tipo. Você dá um pé triplo aqui? Tem B, bem no chão. B. Boa. Flashback. Nice. Caraca. Não, era forçado. Um tava de AWP, mano. Eles estavam de AWP. Dá um drop quem tem 16. Mano, vai ser armado até o final, guys. Bora. Vocês não plantar, não. Você me escuta bem, sim. Ó, esse é o meu. Olha o sonido. Vamos lá, continuar. Eu vou pegar primeiro lá. Vou ficar meio agora. Vou fazer uma galera. Bonito, vou fazer uma molotov e dar um pé triplo. Beleza, mano, de boa. É MF, MF, eu acho, Rush, se pá. Tô mesmo, ok. Gasta a sua e pega. Não, dois meio parado. Tranquilo, mano, segura, tamo ganhando aí. Vou jogar cruzadinho com você, ok? Smoke meio. Tapete, guys. Smoke meio, recuo. Gira lá, tá? Mano, gira. Ah, já tapete. Rasgou. Não vou. 3 e 3, vai. Vou, dentro do bomb. É. Calma. De pole, mano. Não joga. Tô quase morto, velho. Não precisava fazer a mole, não, velho. É os dois bomb, velho. Um cemitério, spa. Também acho. Fica escondido, Abessa. Só ganha tempo aí, velho. Fica aí parado. Plantando bomb agora. Fica parado, Abessa. Só não morre. Espera o tapete jogar. Valeu, mano. Nossa, eu tirei 99 de 1, velho. 10,52 só. Vamos lá, quebrar eles. Essa aqui a gente joga, deixa. Joga tranquilo, mano. Deixa eles cometer erro aí, mano. Mesmo, Manito. Sim, mesmo. Vocês têm que tapete, guys. Os caras estão vindo tapete. É triplo, mano. Vem. Sim. Bangou B. Ai, jogou meio. Tem um B.
Tem smoke aqui, manito. Pega. Carro. Ele tá B, ele tá B, cuidado. Bem vários. Carro tem, desmontou. Voltou meio. Tá job. Os pais vão fechar a B aqui, velho. Tapete é meu, velho. Tapete é meu. Tem uma mola ainda, mano. Tenho, tenho. Foi pra B, velho. Tá tapete aí. É pra B, é pra B. É B, mano, é B, mano. Puxa, puxa no B. Eu vou bangar pra você, vou bangar pra você. Banga, banga. Ah, ele matou na smoke. Passou escuro, dois escuro, dois escuro. Dois escuro, dois escuro. Escuro, bad, escuro, bad. É bom. Sim, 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 sim. Plantou e dois escuro, plantou e dois escuro. É tripla aí, é cruzado. Tripla. Morto, cruzado, escuro os dois, eu acho. Escuro os dois. Manito, não podia ter gastado ela cedo não, mano. Só quando eles esbocaram que simulava. Ah, sim, manito. Eu esperei a tua última, mano. Dá um drop aí. Preciso de um drop também. Dropa aí, manito, eu dropei. Não drop aí, não. Vem bem aqui fazer HE e volta. Tapete, beleza, beleza. Vai, vai, vai. Reforça o tapete. Reforça o tapete. Fica na esquerda do tapete que eu vou ficar na direita, manito, ali, ó. Beleza, beleza. Vai, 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 bem, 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 segura aí, segura aí. Segura aí, segura aí, Azul. Tapete, tapete, tapete. Só fica aí, só fica aí, Azul. Só fica aí, Azul, confia. Aqui tá de boa, aqui tá de boa. É, caiu o outro, caiu o outro. Espera, vamos jogar junto, vamos jogar junto. Boa, boa. 3x1, 3x1, é só jogar junto. Tava Xuxa, tava Xuxa. É Nip, eu acho que é Nip. Tá olhando com você, Nip. Ele tá Xuxa. Beleza, beleza. C4 tá areia. Nip é meu, Nip é meu. C4 tá no meio da areia. Vou pagar a esquerda. Foi Xuxa. Tem mal, nice, mano, boa. Boa, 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 boa. Boa, boa, boa. Tem alto no Xuxa. E depois, Xuxa pra frente tem alto. Se enloqueou um ratito aí, meu mouse, boludo. Hace rato já que tá assim meio louco. Nossa, velho, o cara tava perto do meio já, esse ruim, velho. Mano, faz. Eu vou B agora. Faz os dois meio aí. Vamos lá. Fazer HE. É, acho que é Xuxa. Tá aí, pegando fogo, pegando fogo. Tem meio, tem meio. Ai, queimei, mano. Sube, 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 sube aqui, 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 Gugu. Xuxa, tá. Ele tava caverna, mano, cuidado. Nip é meu, nip é meu. B, B, B. Os dois. Valeu. Quase, manito. Bombe plantando, caixão. Tá, voltou pra você. Caixão. E fuzil. Valeu. Boa, mano. Valeu, rapaziada. Vida, meu Sazu. Boa, mano. Boa, de boa. Qué puta, boludo. Ahora los perros ahí se prendieron, boludo. Después, también los perros vamos a jugar, boludo. ¿Qué me está para jugar? ¿El guile está? ¡Qué grande estás, boludo! Primeira
vista uns balão que não existe. Talvez foi uma mirada. Pega bien en el Didi, boludo. Pero hay que respetar la historia, ¿eh? Não deixou pra amanhã, porque amanhã pode ser tarde. E nessa tarde, dizem que nós é outra fita. Se mencionado que a mente delas complica. Os menores sonhadores hoje esbanjam suas conquistas. Tipo, tira na sai o agora. Peter, olha. Você viu, cara? Dira, cara. Que é isso aí, boludo? Uma caixita, boludo. What the fuck? Yo me tapo para jugar, hola. ¿Vos estabas viendo el stream de ellos, Zip? ¿Qué estaban diciendo, boludo? Legalmente de Terror nos estaban rompiendo la cara, men, pero de ese tipo es diferente, boludo. Ahí estaba la muralla en B, papá. Mentira, juega bien, boludo, Ariel Didi, boludo, puta madre, man. Yo estoy fuera de forma, boludo, pero... Así el maestro, tampoco se vuelve. Estaban festejando ya, Cada criação que sai da minha cabeça é uma etapa da minha vida pra contar. Um caminho escuro, outro lado da mesa. Nessa vida louca, uma hora vou me cansar. Cada criação que sai da minha cabeça é uma etapa da minha vida pra contar. Um caminho escuro, outro lado da mesa. Nessa vida louca, uma hora vou me cansar. Me cansei de passar vontade na minha época. Era poucas coisas, poucas que realmente interessam. Se vê a minha mãe acordando mais que cedo. Mas era tarde pro meu pai que tava voltando das festas. Já vejo sofrimento do preto que minha família carrega. Tive meus dias sem claro de sofrimento. Ah, re guapo que tava jogando com ellos, com razão, boludo. Ele era o sniper, né? Dile con agua todo, bro. Ah. Ah.
é meu destino, pivete. Vai na luta, MC Kevin. Encontrei a forma do sistema pular. Tinha lembrar que na minha vida não foi fácil. Os criticantes tentaram te derrubar. Bro, ¿viste cómo cambió el juego cuando yo empecé a abrir, boludo? Había que correr nomás de terror, boludo. Yo esperé a ver qué hacían nomás, por eso después empecé a tomar, boludo. Empecé a mostrarme primero, a ver qué onda. De CT jugamos gay nomás ya era. Tu puta FBC está como me gusta como juega, boludo. Me siento tranquilo, boludo, como juega, boludo. Ah, ahí te vi a los tres, boludo. ¿Qué onda? ¿Qué onda, Ariel, amigo? ¿Todo bien? ¿Qué onda, Face? ¿Todo bien? Todo tranquilo, ¿usted cómo anda? Bien, acá con ganas de humillar al viejo burro. Ahí está el lobby. Che, sí, capaz que no va a faltar uno porque... ¿Con quién está Logical? Está con GMA, Mane... DCJ, sí. Perro, son horribles, son pero malísimos. Vamos a caer a tiro. ¿Qué onda, Renzi? Me gustaría jugar con vos, pero te tienen todos en la blacklist. Te falta un level 19 o 20. A ver si jugamos contra Logical. Yo estoy de Sila triple, dice Agu. No sé, amigo, fíjate vos. El Agu. Ya, oye, viene peluchito. Bueno, ahí, pero ahí viene peluchito. No, va a cargar. Dale, listo entonces. Listo, ahí estamos. Arriba yo, ¿qué tal? Yo estoy tranqui. ¿Qué haces, Julito? ¿Cómo andamos, perro? Te felicito, qué bien. Pídeme un cerámico que te lo pongo, la pared, no me pida que mande mucho. Turbinado esse ano, falei com ela. Nossa, você é meu MVP fica bizarro aos 50, velho. Ele, putos. 700 ou 500? Vou lançar quentinho nos peitos da minha mãe, tô nem aí. Deu live, Emerson. Você tá fazendo a Luke, mano, é a Nogo. Caralho, olha o Kerrigan pescando eletrônica de scout, caramba. O papo reto, tio Emerson, tio. O Emerson, tio. Dash é da hora, tio. Dash é da hora. Julito, loco. Muchas gracias, perrito. ¿Qué estás haciendo, Julito? Un carajo, hey. Que é uma porta, gol? Não, não. Ah, tá quebrado. O cara voltou. Ele só jogou pro Violi. Obrigado. Ok, porta? Não, quebra a porta. Vai desmocar agora, se desmocar. Tem rádio, não para. Desmocar da rampa. Up no. Eu tô em chino. Ni cagato, eh. Emerson é relíquio. Vamos meterle, boludo. Que pelo metemos. E daqui eu renovei minha vida, vamos. Pode renovar a porta. Tocou fora passar terra. Vou passar terra. Tá. Senhor de terra, irmão. Tá, meu. Tentar o bagulho pra terra. Entra pra esse. Não sei, eu estou ganhando todavía em MM. Casa meu. Dira, core. Ok, casa. Virando terra. Maldito tóxico. Che, pero ¿por qué te banean al toque? FMX, no puede ser, boludo. Termino una partida y te banean, boludo. ¿Qué onda, peo? Ya tiene historial, Qué puta FMX, boludo. Juega una partida de liga, van al toque, boludo.
Vamos, galera, vamos. Me dá outra vez. Vamos, caralho, tô focadaço, velho. Que la vida de un Ramón vio un tétaro, boludo. Bro, ¿qué pelea a meter, chino? ¿Vos me puedes jugar meme o qué para jugar, trolear? Me falta un día, Tero. Tem rádio, eu acho. Tem meu. Tem aí vermelho, eu voltei. Mentira, vai ter terra, eu acho, bom. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Ah, fui querer te ajudar, porque eu fui lá, tio. Caralho, fui querer ajudar o Gon, mano. Me desculpa, velho, me desculpa. Quis te salvar, velho. Quis te salvar, velho. Tá fazendo merda aí, velho. Para de entregar o jogo no eco aí, caralho. Ah, sério, fui lá ajudar o Gon. Que você playa, velho. Que le metemos? Vamos a meterle uno, boludo. Mano, o Gon é muito ruim, velho. Oh, Discord. Posso te acelerar? Quero ver se você vai bater fora assim no eco. Oh, te voy, ¿qué pasó, Hola. Me cagó también. Nah, cagaste. Estaba mirando, boludo. ¿Qué hace ahí en NK? Dije, boludo. ¿En dónde veo? Y el Twitch y estaba en NK en vivo. Pero vio que fue. Ah, batiendo terra afuera, sozinho. No, yo me estoy baneado, te veo. De la Cori, ¿qué le puedo meter, boludo? Yo pensé que estábamos 5 bajo GC. Pues más estamos, boludo. ¿Cuándo estamos? ¿3 estamos ahora? Ahí creo que JF eso termina enseguida, no sé, he visto, no. Vamos a preguntarle, boludo, vamos a meterle, un toque. Jota. Nos vemos un lobicito ahí callado, voy a crear ya. Va entrando, no sé. ¿Qué pasó? Capaz de entrando, ¿Cómo se comparte esto? Ahí está. Ahí mando en spam. Entré. Tendré que poner el nivel, porque estoy pete yo. ¿Qué nivel? Y esto. Ahí puse. El rato jugamos con Manu y eso ganamos. Manu X, pero Manu X. Dios, no. Sí, está, ¿no? No, está conectado acá en el coso. En el Discord. Cuando yo quiero escuchar lo que decía Ariel Didi, boludo. No, y estaban festejando ya ellos, boludo. Levanté cuando estaban dando más amén de CT. Yo entré cuando. Hace cuando te seguí, no man, después pues le estaba mirando yo a él, después visto a tu Nico. Después viró torta, capé. Ese purito fue muy volado. Dracor por los tres, dos no sé qué estaban ahí, boludo. Dos estaban, le mataste uno al de Tetris y el otro estaban los dos ahí. Sí. Voy a abrir lo que lo vi, ¿verdad? Por ahí entra alguien. Ah, ¿está abierto lo? Ahí está. Ahí está cerrado. Ahí está abierto. 10. Ahí está. Dos soldaditos nos falta, boludo, para go. Ahí Folo está jugando CS, boludo. Isler, ¿qué level en GC? ¿No saben? No sé.
Uy, toca en el Discord, estaba en JS, a ver. Botafer. Ahí está con el hermano de Renzo y eso estamos. Con Sechi, eso parece que están jugando ellos, ¿verdad? El hermano de Renzo, lo que yo le acá a JFer, el hermano de Renzo. A Renzo no le sé cuál es su niega. Pues el hermano de Renzo es Chris, ¿verdad? Sí. Y está con JFer. Después está, no sé, el Krasman, no sé qué puta. Isco. ¿Puedo invitarle, boludo? Pero está jugando GC, bro. No sé si MM o GC. Está 11-15 va JFer. No, termina ya entonces, boludo. Este bote me quitaba niado, lo puta madre. ¿Qué hiciste la última partida, chino? Le estaba puteando ya a los perros, boludo. Purepa de todo, estaba diciendo el tipo, boludo. Ah, jugaron la pasada de MM. Sí. Y tu primo bueno está, no se fueron todos ya a dormir. Se está en eso. No, no están ellos. No, ellos parece que juegan Valorant, ¿no? Speak lo que parece que juega CS. Speak. En estos días le estaba viendo. Che, viste Pio John, boludo. Todo pesó, cabrón. Viste Pio. Profesor de, o sea, todo en el gimnasio el tema atiende, ¿verdad? Sí. Instructor. Instructor, Pues decime algo, ¿él se casó y después o se separó o qué onda? Yo no sé, boludo, para mí que está casado todavía, boludo. Pues yo nunca más le he visto con su mina, boludo. Yo tampoco. También, boludo. Yo no, yo estoy. Ya mato. Galera, I need the system. O inspiro. Yo inspiro, boludo. Ahí entro un level 16, boludo. Pero yo no salí, boludo. ¿Para qué? ¿Qué onda, pio? Baila por ti. Baby, pegué. No pidieron, ¿qué se llama? No, no. Viste, veo a MX. Es más paraguayo que. Sabe, sabe, perfecto, la gente, moleque zica. Baila por ti, weón. El negro y chau. E aí, também deram uma Talon que libera daqui 5 dias, tá? Talon Rush Coach, quem fizer o pix hoje, 1000, leva, tá? Tô fazendo esse desconto aí porque tem que. É isso que essa líder da sala já é, ou não? Tá ligado? Mas eu tenho acá, bro, eu não salvo, eu estou acá. Que onda, velho? Sim, bom, estás, agora eu tô lisando. ¿Viste? Sí, y sí. Yo tengo abierto acá. Uno más. Partida más tomó mucho con Chamber. Ay, Jota Ferry se parece que van a remontar, boludo. 13-15 ya. Muerto, muy meado. ¿Aonde está? Está no double. Nossa, folhou o mapa, velho. Cara, vou ficar para a volta dele, tá? Tá descendo o som. Manda ele, pronto. Ele não pega esse canto. Posso descer duto? Pode. Ay, Goncho está jugándose eso. Creo que está con. Te miro rata, Luca. Con Straga. Le veo ahí, cago de risa, se playan ahí, se putean todo el día. Manda rampas, el otro estaba rata. El que queda estaba. Que bien la fly. Los Curepa están como locos, ¿verdad? Que ya que Curepa, un equipo. Curepa se fue a la Major. Sí, le ayuda a todos los argentinos. No te comías una puteada arriba abajo. Entre octubre y noviembre, pero iba a ser la Major en Río. Iba a estar, men, de verdad, boludo.
Sí, no, gracias de la boca. Es lo que hace esa mella. ¿Cómo me gustaría que te corra? Si me iba a ir solamente, yo me iba a ir solamente para chupar con FNX, boludo. Traca, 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 boludo, que tira el lugar, está re loco. Córreme, córreme, gol. Y no viste su historia, o sea, su posteo en el Instagram con su vehículo y su casa de Miami. No, boludo. ¿FNX? Sí. ¿Qué puso? Y tiene un vehículo, no sé qué modelo de vehículo es. ¿Lambo? Sí, era el Lambo. No, no es, no es Lamborghini, espera que ya. Estoy mirando Buda de mercado. Mira, Glock, che, che. Me viene el modelo del. Straka, ni me pegó la rola que me vendiste el sábado, me ponen acá un chabón. Ya envía el link ahí. ¿Onda nuevo? En el spam. ¿Qué está pasando? De hacer un gol. Ah, están bien, no, boludo, no puede ser, amigo. No puede ser que no se muera, boludo. Te pusiste Victoria Secret. No vayan todos, no vayan todos. Victoria Secret y titular de posición. No vayan todos. Tiene M4, tiene M4. ¿Por qué van todos? Tranca, no. Por si, no sé qué, boludo. En un MiG-10. Tiene la marca esta, no. No recuerdo. Claro, mira, mira. La pena está acá, Si no se paran de morir, ¿qué querés? A McLaren. ¿Qué querés? Amigo, ¿qué querés? No se paren de mover. ¿A qué te mueves? No se paren de morir. ¿A qué te mueves? ¿A qué te mueves? ¿Qué tiene que ver? ¿Qué carajo importa? Es un lobby, amigo. Ah, ahora hacete cargo, imbécil. No se hacete cargo, pete. Vos paren la tanca. Lo único que sabes hacer es matar de espada. La próxima semana hay otra allá. Buena partida, ¿verdad? Eso es horrible. En Dallas. Desastre, boludo. Eso es horrible. Yo. ¿Cuál? Bueno, listo. En Dallas. Por eso me muero, porque es un lobby. La Intel. Ah, de Intel, sí. Juegan con furia ellos. ¿Quién? ¿Imperial? Sí. Venís acá a meter puga, fracasadito. Liquid, Cloud Knight, Nick Vic, Heroic, Complexi. ¿Estás medio? La boca. No, no, L. Ya pasó L. Ahí va L de nuevo. Base juega con... Ay, pelado. Con Loki, no sé qué. Dale Vitality, Hero, Movistar. Mira atrás, cabrón. Sí. Falta un soldado, boludo. ¿Vos qué andas? Vale, estúpido. Tres veces. ¿Y quién cubría L? ¿Qué sé yo? A ver, ¿la tanga con L? Un soldadito, un soldadito. Y te esmeras las ganas. Otro más que muteo, porque viene a hablar, boludo, ese. A mí me muteo, boludo. Claro, arriba, arriba, estás joven. Este es un cabrón que sabe un show. ¡Claro, Straka! Bien, Nabu. Gracias, gracias. Parece que no hay nadie, pero... Toma nota. Una. Dale, saquen clip y Jack Links presents Messin' with Sasquatch. Buenas. Watch this. Don't mess with other snacks. Choose Jack Links jerky made with 100% beef. Mi Max, ¿cómo le decís al hombre? ¿Cómo? ¿Cómo le decís al hombre? Ay, Dios, pelotudo. Pelotudo. ¿Cómo le vas a decir?